Treininho de ombro. Carregador, filho. Carregador de trigo. Vai aguentar? 20 kg no ombro. 20 kg de trigo no ombro. Quero ver aguentar essa porra. Filho, depois do trabalho, depois da tempestade, minha bonança. Ó. Só depois da tempestade. Tá bom? Tá bom? Tá bom? Só depois da tempestade vem a bonança, tá? Ó. Alimentação de um guerreiro. Tem que comer muito arroz e feijão pra ficar assim. Ó. Amanhã, feriadinho. Mas tu acha que o gorilão vai parar? Tu acha que o gorilão vai dormir? Tu acha que o gorilão vai deitar no mato, tirar um cochilo? O gorila não para, filho. Enquanto quando descansa, carrega pedra. Amanhã tem Muay Thai. Tá? Tá bom? Amanhã tem Muay Thai. E se aparecer serviço, eu vou fazer. Se tiver que puxar carroça, eu vou puxar. Tá entendendo? Se tiver que puxar carroça, eu vou puxar. Com muito orgulho. Prato principal.